tudo pra vocês hoje fazer um vídeo super legal. Que é, eu enfio... Gente, sabe essas amoebas aqui assim, ó? Essas amoebas assim, ó. De comprada mesmo, né? Eu nem fiz a... Fiz já tá pela metade já assim, entendeu? Então, gente, o que eu vim fazer, gente? Eu pensei, eu preciso gravar um vídeo. Primeiro, eu tô... Opa! A minha cachorra latiu, mas tá. Gente, ali tem um vizinho, então não importa. Então não liguem, quer dizer. E, gente, assim, não tinha nada pra fazer. E faz horas que eu não gravei. Então eu queria gravar um vídeo. E eu falei, pensei. Eu tava brincando com essa amoeba. Tá bom. Brinquei e pensei. Ah, falei, vamos enfeitar ela, né? E, gente, se você já gosta desse tipo de vídeo, já vai deixando o seu like, se inscrevendo no canal caso você seja inscrito e aperte o sininho das notificações pra você não perder nada. Então, bora lá, que isso é super legal. É a moeba comprada, só que é laranja. Dei o celular de posição. Um barulhinho que faz. Olha. Gente, eu não consigo fazer nunca. Não consigo. Aquelas coisas de fazer bolo. Tá, gente, então vamos enfeitar. Eu tô aqui com esses ingredientes. Tinta guache, uma caixinha de tinta guache. Glitter, muito glitter. Tem bastante glitter. Tenho um rosa. Também tenho verde. Tenho essa cor aqui, dourado, meio verde. E tenho prata. E tá quase acabando, branco. Então vamos lá, né? E também um negocinho desse, olha. De maquiagem, né? Sombra de maquiagem, normal. É da Boticário. Não sei se dá pra focar. Mas é da Boticário, tá? Aí, gente, ó. O vídeo vai ficar um pouco... Olha, quebrou. Porque eu puxei assim, ó. Então vamos lá. Se esticar assim, ó. Fazer aquelas coisas também que vocês viram no vídeo. Então vamos lá, né? Então a primeira coisa que eu vou colocar vai ser a tinta. Gente, eu não sei por que eu vou colocar a tinta, né? Mas tá, gente, eu tenho branco. Tenho 2 pretos. Verde que tá quase acabando. Azul. E verde. Gente, eu tô muito confuso, gente. Tipo, eu vou dar uma pingadinha de branco pra ver que cor ele vai ficar. Mas é pobre, né? Vai com coisa desse daqui. De passar aqui, que eu esqueci o nome. Vamos pegar aqui. Ai, gente, eu tô com muito medo de estragar. Ai, meu Deus, coloquei. Coloquei, meu Deus. Deixa eu limpar aqui na moeba. Tem que limpar mesmo. Opa! Olha isso, velho. Nossa. Nossa, cara. Ai, caraca. Tem um bicho ali. Gente, tô com muito medo de estragar. Vamos ver que cor que vai ficar. Não mudou nada, na verdade. Eu queria que mudasse alguma coisa. Meu Deus, olha que branco aqui. Não sei se vai dar pra ver, mas... Agora, gente, vai dar o efeito. Porque eu não vou colocar mais, né? Porque não tô afim de quebrar, não. Quebrar não, é... estragar a minha amoeba. Agora ela fica um pouco diferente das outras. Agora, gente, eu vou colocar
sombra, né? É bem escura essa sombra. Ai, gente, eu raspei aqui um pouquinho só. Caraca, gente, eu coloquei tudo. É bastante sombra, vai. Se vocês estiverem ouvindo barulho, gente... E se vocês estiverem ouvindo barulhos, né, como eu já falei no começo do vídeo, eu não sei. Eu não falei. Que, ó, não mudou nada. Mas também eu não quero que mude muita aparência. Gente, eu vou colocar, tipo, muito pouco, gente. Eu vou colocar muito pouco de preto. Preto aqui, ó. O preto tá cheio. Caraca, gente. Gente, achei aqui, ó, caído. No tampa. Ai, gente, eu vou pegar daqui. Hein? Ai, meu Deus, eu tô morrendo de medo. Isso daqui, né? Ó, um pingo. Ai, meu Deus, já foi muito. Tá bom, vai. Enchi o negócio. Gente, não queria ter feito isso. Olha a cor que ficou. Gente... Então, a gente já merece muito like, por causa que tá estragando a moeba. E eu não gostei. Olha, gente, ficou uns negócios assim preto. Eu não gostei. Nossa, caraca. Gente, na verdade nem aparece muito, entendeu? Agora, gente, é parte de colocar glitter. Colocar um pouco de branco e um pouco de prata. E um pouco de verde e um pouco de tudo, entendeu? Vou colocar tudo. Cadê? Um pouco de tudo. Ó, um pouco de branco. Deixa eu mostrar aqui pra vocês. Um pouco de branco, dá pra ver? Um pouco de branco. Esse espalha aqui. Ai, gente, é muito bom espalhar. Espalha, entendeu? Se você estiver fazendo na sua casa, já foi, né? Vou colocar um pouco de dourado. É dourado, né? Tá quase acabando os meus. Vá, caraca. Meu, gente, eu coloquei quase tudo. Nossa, eu coloquei quase tudo. Um pouco de... Não, rosa vai ficar por último. Um pouco de verde, porque eu adoro rosa, entendeu? Ai, gente, eu tenho um amigo, né, que se chama João. Então, gente, se inscreve no canal dele, que o nome é... Vou colocar isso agora. João Vitor, tudo junto, espacinho, espaço, 3171. Corre lá, dá like, se inscreve, faz tudo. Tá bom? E, gente, já merece muito like, porque olha a situação disso. Já merece 100 likes. 100 likes, pouco, né? Agora a gente vai espalhar tudo. Meu Deus, um pouco de rosa, quer dizer. Eu esqueci do meu rosa. E ele é da minha escola e é bem legal o canal dele. Meu, caraca. Coloquei muito rosa. Mas deixa, eu adoro rosa. E daí a gente mistura junto com tudo aquilo. Ai, gente, ficou tão bonito. Não sei se dá pra ver, né? Deixa eu mostrar. Ai, cara. Tá muito brilhante, cara. Ai, que delícia apertar no glitter, gente. Olha isso. Gente, tá muito brilhante. Meu, que ficou horrível. Caraca, gente. Parece que não pegou cor nenhuma, né, no celular. Foca aí. Tá muito de glitter. Ah, até que eu gostei. Vai, eu gostei. Olha a cor dela, ficou bem legal. É, ó. Ah, Vitória, foi muito pouco desse, né? Eu sei. Meu, caraca.
Olha minha mão. Mas tá, o que a gente não faz pra vocês, né? E o vídeo ficou muito longo. Que legal, né? Tá, gente, isso daqui tá bom? Vai. Eu vou colocar. Só um pouquinho. Ai, gente, foi muito. São muito mal. Olha, gente. Uou! Ainda bem que caiu tudo aí. Brincadeira. Eu vou ter que limpar tudo isso, tá bom? Então já merece logo o seu like. Ai, que lindo! Se tivesse pelo menos um rosa ali na caixinha, né? Ah, fez uma bolha, só que não deu pra... Ai, meu Deus. Gente, pra mim mostrar bem elas assim pra vocês, detalhadamente, assim. Ó. Eu vou guardar tudo isso em um instante. 1, 2, 3 e... Vamos lá. Uma hora depois... Então, gente, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se vocês gostarem, deixa o seu like. Se inscreve embaixo no meu canal caso você não seja inscrito. E aperte o sininho das notificações para você não perder nada. Então, tchau. Olha a bolha. Ai, gente, é muito bom. Tchau, gente. Tchau. Deixa esse zoom aqui, olha. Gente, eu só não vou colocar por fim a musiquinha. É para vocês conseguirem, ó, ouvir. Ou vocês querem que eu coloco? Que eu coloque? Deixa aí nos comentários. Então vamos lá. Ai, gente, uma pista. Você viu o barulhinho, gente? Não tava assim. Uou! Gente, deixa eu tentar fazer um negócio com vocês.